Bem-vindas, bem-vindos, bem-vindes, todos, todos, todas. Welcome. Luiz precisa de interpretação. muito obrigada por estarem aqui. É um prazer estar aqui e receber a Naini, o Gustavo, a Jamile. I'm going to start. So my name is Leila Lennon. I'm the chair of Portuguese and Brazilian Studies, which is one of the sponsoring units of this event. And I'm going to start with the official land acknowledgement from Brown University. Brown University is located in Providence, Rhode Island, on the lands that are within the ancestral homelands of the Narragansett Indian tribe. We acknowledge that beginning with colonization and continuing for centuries, the Narragansett Indian tribe have been dispossessed of most of their ancestral lands in Rhode Island by the actions of individuals and institutions, including Brown. We acknowledge our responsibility to understand and respond to those actions. The Narragansett Indian tribe, whose ancestors stewarded these lands with great care, continues as a sovereign nation today. We commit to working together to honor our past and build our future with truth. And I think that this event is part of this endeavor to build a future with truth, and a future that is inclusive. So this event is a part of a year-long lecture series organized by Professor Felipe Martinez Pinson from Hispanic Studies. It's on eco-criticism and decoloniality, and we know that decoloniality is a loaded term in Latin America. And I would like to start off by thanking Felipe, my co-conspirator, for embarking on this wonderful adventure with me, which has and continues to grant me so many learning experiences. Muito obrigada, Felipe. The event is hosted by the Departments of Hispanic Studies and by the Departments of Portuguese Studies, Portuguese and Brazilian Studies, and is co-sponsored by the CV Star Foundation Lectureships Fund, the Department of Comparative Literature, the Native American and Indigenous Studies Initiative, the Center for Human Rights and Humanitarian Studies, the Institute at Brown for Environment and Society, the Center for Latin American and Caribbean Studies, and the Department of History. I would also like to thank Mary Ellen Wojcik, our Academic Program Department Manager in Portuguese and Brazilian Studies, and Alexis Miles, our Publications and Program Coordinator, without whose immense help this event would not have been possible. So muito obrigada, Alexis e Mary Ellen também. And I would also like to thank Marina Adams for the translations in English. So for those of you who just arrived, there will be simultaneous translation, and we have headsets in that box. So feel free to grab one. And of course, last but not least, I would like to thank the speakers who accepted this invitation. We are so very happy and so honored to have you here. Muito obrigada. And now I will briefly introduce the speakers. Naini Terena is a researcher, educator, artist, and curator. At the Pinacoteca de São Paulo, she worked on the project Decay Without Mourning, Future Thinking Heritage Practices, funded by the Riksbanken's Jubileumsfond. She was also the curator of the exhibition Veshua, Nós Sabemos, Veshua We Know, the first exhibition created by an indigenous person at the Pinacoteca de São Paulo. She was a professor of cultural management at the Itaú Cultural Institute in São Paulo, in addition to collaborating with the Indigenous master's degree as a professor at the Mato Grosso State University. She holds a PhD in education from the Pontifical Catholic University of São Paulo, the PUC São Paulo, a Master's of Arts from the University of Brasília,
And a degree in radio broadcasting from the Federal University of Mato Grosso. In 2012, she started her own cultural production business in Brazil, Oráculo Comunicação, Educação e Cultura. Through Oráculo, she developed the Ethnomedia Indigenous Festival, training courses such as Audiovisual Laboratory of Dissident Memories at the Vila das Artes Public Audiovisual School, the Identidade Brasilis Project. In 2019, she participated in the Verbier Art Summit in Valais, Switzerland, and was one of the five finalists of the Jane Lombard Prize for Art and Social Justice, awarded by the Vera Liss Center for the Art and Politics in New York. In 2022, she joined the 59th Venice Biennale as one of the guests of Akbakvath, an annual indigenous-led conversation on indigenous arts. And in March, Naini will assume the directorship of cultural and artistic education in Brazil's Ministry of Culture. So Gustavo Caboclo is one of the most prominent figures in contemporary art in Brazil. He is the son of Lucilene, a Bapichana woman who was separated from her people in the Canauim community in Cantá, in the state of Roraima, in the Brazilian Amazon, near the border with Guyana. Born and raised in Curitiba, in southern Brazil, where his mother settled after successive adoptions, his investigation centers around what he refers to as a return to the land, and translates into drawings, paintings, embroidery, animation, video, and performance. Returning to the land, though, does not mean simply going back to Roraima. It means connecting dots that are seemingly invisible. Caboclo critically engages with archives and museum collections that portray indigenous peoples, exposing exotifying stereotypes and racist approaches in visual narratives. He participated in the 34th Biennale of São Paulo with a variety of works and was a PIPA Prize 2022 nominee. Also in 22, he joined the indigenous-led arts gathering Akbakvath at the 59th Viennese Biennale. And finally, Jamile Pinheiro Dias was born in Belém, in the Brazilian Amazon, in 1983. She's currently a Von der Heyden Fellow at Duke University's Amazon Lab and a lecturer in environmental humanities at the University of London. In March, she will assume the directorship of the Center for Latin American and Caribbean Studies at the University of London. She was previously a research associate at the University of Manchester, where she worked on the cultures of anti-racism in Latin American project, and a visiting researcher in Iberian and Latin American cultures at Stanford University. Her interests involve Amazonian cultural production, indigenous praxis and conceptual frameworks, environmental issues, translation, and activism in Latin America, with a focus on Brazil. Besides research and teaching, she has translated works by Ailton Krenaki, Judith Butler, Bell Hooks, and Luiz Inácio da Silva, who is currently Brazil's president-elect, among others. So, a quick word on the format of the event tonight. As stated in the description included in the flyer for the event, Voropi is an educational initiative that approaches the arts as a way to galvanize counter-histories, fight structural inequality, and learn about protagonists from different contexts. As part of this movement, the very format of this event is informed by a transformative gesture. As such, there will be no Q&A at the end. Instead, Naini will request active participation from the audience throughout the event. So please join me in welcoming Naini Terena, Gustavo Caboclo, and Jamile Pinheiro Dias. Boa tarde.
Antes de começar a falar, né, obrigada por todas as credenciais apresentadas, né? É sempre interessante ouvir como as pessoas falam da gente, né? Sempre fico pensando sobre isso. Eu queria convidar duas pessoas, dois voluntários, duas voluntárias, para ocupar esses dois lugares. Por favor. Mais uma pessoa para ficar lá do lado da Jamila. Ela já me avisou que não vai falar em português, então vocês me traduzam, por favor. Porque eu não falo inglês e não entendo inglês. Bom, em primeiro lugar, eu vou dizer que é uma satisfação poder estar aqui com vocês hoje, na presença dessa criança. Me deixa muito feliz ver uma criança, porque eu vi poucas crianças nesse país. E eu venho de um lugar onde crianças e idosos são muito valorizadas. A gente precisa delas para entender o fluxo da vida, né? Também dizer para vocês que eu não sei o que é ecocrítica nem decolonial na prática. Só ouvi dizer, ouvi falar, mas ver isso na vida eu ainda não tive a oportunidade, espero ter um dia, né? E que talvez vocês sejam essas pessoas que movimentem isso na prática para pessoas como eu. Porque a gente aqui dentro da academia fala muito disso, mas na prática, lá na minha comunidade, isso é algo que a gente não sabe o que é. Eu trouxe essa imagem, que eu acho que é o registro mais antigo que eu tenho, de como a gente aprende e ensina dentro da minha originalidade, eu vou dizer essa palavra, né? Do original e do originário. É assim que a gente começa a aprender sobre a vida, a repassar conhecimentos e também a receber conhecimentos. E por isso eu tentei, ao menos, trazer aqui muitas vozes, e não só as nossas, de quem vem de fora, mas a de vocês, que é quem está dentro. Então, os voluntários terão uma participação ativa aqui na nossa roda de conversa, de nos apresentar quem está aqui, né? Na realidade, porque a gente que vem de fora conhece muito pouco e fica muito pouco tempo aqui dentro. Então, sobretudo, a gente tem uma prática de entender os lugares que a gente está, para além das paisagens que nos apresentam. O turismo talvez não seja algo que me chame a atenção nos lugares onde eu vou, mas sim as pessoas. Porque ali a gente aprende, né, que as pessoas são tão importantes quanto as paisagens. Porque a gente tem esse reconhecimento que paisagens e pessoas ocupam o mesmo lugar. Então foi ali que eu comecei a aprender sobre a vida, para falar bem a verdade. Foi ali que eu aprendi o que são, quais são as maneiras de se relacionar com o mundo. E ali tem um grupo bem grande de pessoas e não era um evento. Era um dia comum dentro da comunidade. Todos os dias comuns dentro da comunidade são assim. Acho que essa imagem é da década de 90. Eu devia ter lá meus, sei lá, quantos anos. Tinha alguma idade já para entender que aquilo ali era tão importante quanto sentar na cadeira da escola, né? Porque ali os conhecimentos todos se cruzavam. Da matemática, que hoje chama etnomatemática, e é super chique, né? Etnomatemática. Porque a gente entendia que a rodada da bebida que a gente estava tomando tinha que servir para todo mundo. Tinha que ter água suficiente para que todos pudessem compartilhar da mesma cuia, né? Até entender que a gente falava uma outra língua, e a gente fala uma outra língua, mas algumas pessoas ali não falam, e isso vem de um processo de colonização, e a gente está aqui falando de decolonização, né? Ou descolonização. E entender também que tem o lugar dos jovens, das crianças, dos idosos, todos no mesmo espaço. Que esse conhecimento é compartilhado de maneira quase que igualitária, respeitando talvez os movimentos de cada geração. Não existe uma sobreposição de conhecimento, que é o que esse processo de colonização faz, né? Eles, de certa forma, e aí eu vou falar do meu cenário, que é Brasil, os estados de Mato Grosso do Sul, que são as regiões onde eu vivo,
né? A gente aprende muito pouco sobre esses outros conhecimentos, que são os conhecimentos dos nossos povos. Eu tive a oportunidade de viver chão de aldeia, de sentar todo dia tarde e fazer isso. Mas as pessoas que vêm de fora, quando vê a gente fazendo isso, acham que a gente é preguiçoso, porque não está trabalhando o tempo todo. E aí o índio brasileiro ficou conhecido como preguiçoso, né? Porque a gente tira o tempo do bem viver, tira o tempo da convivência, tira o tempo de entender os ciclos das coisas que acontecem. Isso são práticas. Práticas de educação, de educar os sentidos, de educar as maneiras como a gente se relaciona com o outro e com os outros que não são visíveis e que estão nesse ambiente, por exemplo. E quando nós chegamos aqui, a gente percebeu que aqui é bem silencioso, né? Diferente do Brasil. A cidade é muito calma. Eu acordei 4:30 da manhã e eu não vi movimento nem de carro, nem de pessoas, nem de circulação, nem de criança. E para mim é um silêncio que talvez diga muito mais do que eu não estou vendo ou do que eu não estou vivendo aqui nesse lugar. E aí quando a gente vem para a universidade, a gente se depara geralmente com o espaço da leitura, né? Que a maioria dos nossos conteúdos estão aprendidos nos livros. E nós trouxemos alguns livros, esses livros vocês podem levar. E os desenhos do Gustavo também pode adquirir depois, né? Conversar com ele. E por que que eu estou dizendo tudo isso para vocês? Eu estou dizendo tudo isso para vocês porque desde o momento que nós aceitamos o convite para vir até aqui e passar por todas as universidades por onde nós passamos, a intenção era única. Era falar disso. Era falar que existem outros métodos de educação. E não só esse em que os alunos sentam ali, os professores aqui, e o conhecimento parece que só está detido do lado de cá. Porque nós não somos copos vazios que chega na universidade e é preenchido com água ou com qualquer outro líquido, sei lá, vinho, né? Vinho. Nós não somos isso. Nós não sentamos nessas cadeiras vazios de conhecimento. E, às vezes, a gente chega aqui com esse conhecimento que está transbordando e ele acaba sendo esvaziado por esse outro líquido. E aí a gente tem que recolher todos os saberes que a gente tem. E aí fica sempre uma questão, né? Nós não somos copos vazios, nós não chegamos aqui para ser preenchidos por um líquido único e homogêneo, porque nós trazemos nossos líquidos dentro de nós, mas às vezes quando vai se misturando, esses líquidos vão transbordando e outros vão prevalecendo, porque a gente não mantém as relações com que a gente traz, né? A gente acaba soterrando esses conhecimentos. E aí fica uma questão, né? O que que a gente faz com essa água transbordando? E aí eu falo da água porque a nossa plataforma, que é essa conversa, se chama Voropi. Voropi, ele é um ser não humano do meu povo, Terena, que percorre os leitos dos rios. Eu não me lembro se eu vi água aqui. Tem água aqui? Tem rio? Tem? Ele percorre o mundo inteiro. E ele vai vendo o fluxo das águas. E água parada não é boa, né? As águas precisam estar se mexendo. Mas a ação do homem nas águas é muito ruim também, né? A gente vai causando alterações terríveis no leito dos rios. E o Voropi, por ser um ser, um espírito, um ente, ele tem lá seus poderes de transformação. E ele, quando fica bravo, ele faz aí essa ruaça toda que a gente chama de mudança climática, né? Porque ele vê que a ação do homem, ela está totalmente desconectada de tudo que a gente aprendeu ali. Mas vocês talvez não tenham aprendido, porque o que tem ali é muito íntimo de cada comunidade. E os conhecimentos que vão tomando uma forma maior vão sufocando o que a gente aprende ali. E as nossas vozes ali são abafadas. Então, quando eu comecei a pensar a plataforma Voropi, era justamente isso. Primeiro, chegar nos lugares e falar, isso que eu estou dizendo agora, contar quem é o Voropi, que ele passa por aqui também, e que ele tem todo esse poder de manipulação
climática. Infelizmente, todo mundo sofre, né, com as consequências das catástrofes e das tragédias. Mas ele tem um ponto bom, porque ele não é mau. Não existe, né, uma dualidade do bom e do mal. Ele não é cartesiano. Ele é apenas um ser, né, que se conecta com aquelas pessoas que não, que talvez entendam algumas outras formas de enxergar a vida. Ou as pessoas que estão falando desse processo decolonial, né? E aí eu pergunto aqui para os meus colegas voluntários, o que é decolonial? O que vocês estão fazendo aqui? Ok, testando. Bom, eu sou um estudante de doutorado, não aqui na Brown, mas na Universidade da Califórnia, em Davis. Eu sou do Brasil, sou de Belém, e trabalho com história de projetos agrícolas na Amazônia no século XVIII e XIX. Então, acho que eu tento entender que as pesquisas que eu faço, no caso, históricas nesse sentido, tentam trazer um entendimento do processo de ocupação da terra na Amazônia, de conflitos de terra na Amazônia, desde esse período, como algo não dado nessas histórias coloniais de um espaço vazio, histórias coloniais de um espaço não domesticado, não cheio de significados por diversas comunidades indígenas, quilombolas, negras e ribeirinhas da região. Então, eu acredito que talvez nessa tentativa de narração, de criação, de escrita em colaboração, em parceria, a gente pode construir novas narrativas, novos entendimentos que possam chegar nesses espaços acadêmicos aqui dos Estados Unidos ou mesmo no Brasil, que reconsidere essas relações. Então, acho que talvez eu considerei isso como uma tentativa de uma ação decolonial a partir de ambientes acadêmicos, podemos dizer, tanto aqui nos Estados Unidos como no Brasil. Então, se a gente tivesse nas festinhas dos jovens da aldeia, antes de eu deixar o Manuel falar, eu ia chamar ele, né, cantando. A gente tem umas musiquinhas que a gente usa com os jovens como ativadores lúdicos, que fala mais ou menos assim: Kutia, kutia, que rainga, rainge, vem aqui na frente, meu amigo, se apresente, vem aqui na frente, meu amigo, se apresente. Mas aí cortei um pouco, né, o ritmo da coisa, porque senão todo mundo ia ter que se apresentar, porque senão não vale um só se apresentar e os outros não falarem de si. Então, assim, numa maneira geral, eu não vim falar do meu trabalho, mas eu vim falar sobre o nosso trabalho. Qual é o nosso trabalho? Qual é a motivação, talvez, da gente poder se reunir e falar de ecocrítica e decolonização, de educação indígena, que é isso que eu estou falando, né? E aí a criança saiu, mas cadê ela? Ah, ela está ali. Mas inspirada nela, a gente trouxe vários livros, porque aí a gente chama de literatura indígena, né? E a literatura indígena, ela não se encaixa em nenhuma categoria. No Brasil, pelo menos, eu não as adoto. Aliás, para nada que é feito por indígenas no Brasil, eu adoto categorias canônicas ocidentais, né? Eu sempre tento pautar a partir das nossas próprias falas, dos nossos próprios lugares, das nossas próprias produções. Porém, eu vou fazer talvez uma comparação, né? Ou pelo menos abrir uma possibilidade da gente pensar se a gente está falando das mesmas coisas. E aí eu peguei aqui o livro da Niara, né? É minha filha. A Niara hoje tem 16, mas ela fez isso aqui com 4. E aqui nesse livro, ela conta a história do amor essencial. O que é essencial, né? Já começa por aqui. A história da essencialidade das coisas na nossa vida. E aí aqui ela conta que um dia essa menina estava andando pelas ruas e viu muitos casais brigando. Todo mundo só brigava. E ela ficou assustada, como criança, de ver tanta briga, de ver tanta violência e, enfim, até que ela chegou numa cachoeira. E a cachoeira curou as brigas. E aí o mundo volta a ser um mundo de harmonia. E aí o que eu fico pensando é como a voz das crianças também não é ouvida, né? E de onde ela tem essa percepção de que é a natureza que cura,
os males do corpo e da psicologia, da mente, das relações sociais. É bom, ela tirou, obviamente, desse lugar, que é o lugar onde ela está, né? O lugar onde ela frequenta, é o lugar que tem a cachoeira, mas também de outros lugares onde as cachoeiras estão presentes na nossa vida. E o que, que é, né? Essa água que move todas as dores e desesperanças. É isso, é entender que, como para alguns povos, essa relação de equilíbrio mantém o que a gente chama do equilíbrio biopsicossocial, né? A gente precisa estar num equilíbrio total. Não existe equilíbrio de corpo e da mente sem equilíbrio da natureza. Não existe a gente pensar que as nossas relações vão se manter em equilíbrio se a gente não manter o equilíbrio com os entes que não são visíveis, como o Voropi. Isso na nossa linguagem, isso no que a gente acredita. Porque o fortalecimento vem do equilíbrio dessas relações. E por isso tanta briga por causa de terras no Brasil. Porque esses lugares são os lugares que mantêm essas relações. Esses lugares são os lugares onde essa criança acredita que tem uma cura. Pela água corrente, pela água limpa, pela água pura, pela água que faz aquele som, né? Que vai fazendo uma calmaria. Se a gente pensar na arteterapia, a arteterapia trabalha com som, com água, com visual. Nada disso, para a gente, chega a ser novidade, mas ganha outro nome, né? Quando chega aí no campo dos estudos da ciência, vira arteterapia, vira bioconstrução, vira punk, né? Não sei se aqui fala punk também, mas vira. Mas a gente já está praticando isso há tanto tempo, né? Que aí, quando ela contou essa história, ela escreveu no caderninho dela. Desenhou, porque ela não sabia escrever. E aí, quando ela ficou maiorzinha, ela aprendeu a escrever e a gente resolveu publicar esse livrinho, porque a gente queria alimentar nas outras crianças uma maneira de ver a relação com a natureza que seja uma relação ampla, de parentesco, de cumplicidade, de empatia. Porque a gente não tem sido muito empático com a natureza, né? Vamos combinar que também parece que essa naturalização de tudo vai tornando ela muito abstrata. De nada. Então, eu acho que isso é uma introdução para poder deixar a Jamile e o Gustavo falar um pouquinho sobre as informações, apreensões e tudo mais, né, que eles quiserem trazer para vocês. Hello, Mr. Brown. Hello, Mrs. Brown. Hello, Mr. Brown. Hello, Mrs. Brown. Hello, Mr. Brown. Hello, Mrs. Brown. Excuse me, Mrs. Brown. Mr. Brown. Segura. Hello, Mr. Brown. Hello, Mrs. Brown. Hello, Mr. Brown. Excuse me, Mrs. Brown. Vai, me ajuda, help. We need help to costurar the space. Excuse me, Mrs. Brown. Vai. Excuse
Isso, me esqueci. Mr. Brown? Mrs. Brown? Excuse me. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Desculpa. Aqui. Tem como abaixar um pouco a luz? Pra gente ver a imagem? Ou não? Por que ele tá fazendo isso, né? E só um pouquinho, não precisa apagar tudo, não. Então, com licença. Por que que ele tá fazendo isso, né? Mr. Brown, Mrs. Brown, colocando a melhor roupa. Então, uma proposta decolonial, antes da gente chegar na pergunta do porquê ele está fazendo isso, quando a gente estava em Berkeley e entendendo que, né, esses encontros têm sido um movimento, né, em outras cidades, outros lugares, outros pontos de encontro, né, que não são de hoje, não começam aqui. Mas quando a gente estava em Berkeley, uma aluna sugeriu uma ação decolonial. Ela sugeriu e falou assim: você tem que propor isso para as pessoas, porque isso é decolonial. Eu falei: ah, é? Aí ela falou assim, e no dia a gente estava sem sapato. Ela falou: as nossas cadeiras é tudo rígida, as coisas não saem do lugar, a cadeira até sai, mas a mesa não sai. Tudo fica parado, tudo fica preso, meu Deus do céu. Aí vocês vieram sem sapato e a ação decolonial que ela propôs foi de tirar o sapato. Então, proposta da aluna de Berkeley de tirar os sapatos, ações decoloniais. Não sei o que significa, mas ela trouxe a proposta. Mas eu vou tirar aqui o sapato para ficar mais à vontade, se isso é possível. E por que estamos fazendo isso? Olha, então, eu trouxe uma história da minha mãe também. E uma história da infância, que é esse lugar da formação indígena também. Também trouxe isso através de uma foto. Não uma foto da nossa família, mas uma foto do povo Terena, então do povo da Naíne. E uma foto que eu fiquei muito feliz quando eu me deparei, porque eu cresci dentro de um ateliê de costura. E a minha formação indígena também aconteceu nesse lugar, a partir dos fios. E a minha mãe explicando a trajetória dos fios, do algodão, do plantar algodão, e de valorizar, né, essa relação do plantar, fiar, fazer fio e costurar. E quando eu me deparei com essa imagem, para mim resolveu muitas questões da minha vida, porque era isso, né? Em muitos momentos questionavam essa ideia, mas como a costura é um lugar de formação indígena? Ou como a costura é algo indígena? Né? Como se automaticamente uma pessoa indígena portar uma máquina de costura retirasse, digamos, uma ideia de ser indígena, né? Como se isso, uma coisa não pudesse estar vinculada à outra, né? Aí quando eu achei essa imagem, e é uma imagem de 100 anos, né? Uma imagem de 1922, aí eu falei, pronto, ó, tem aqui uma imagem que mostra essa
e chama, né, índio alfaiate. Então, são homens costurando, né, uma criança e um homem. É, não tem o nome deles na imagem, e a imagem, o nome dela é no singular, índio alfaiate. É o tipo de gente, né? Esse é o índio alfaiate. E essa imagem conta muita história, quando eu vejo a partir da história da nossa família. E eu talvez não entenda nada de ecocrítica, mas eu entendo de eco, de ecoar, talvez um pouco disso. Ecoar críticas, o eco. E o fio, esse fio é para a gente talvez tentar ouvir o fio, esse fio dessa máquina de costura, esse fio que atravessa o tempo, e alguns vão segurar o fio, como esse menino. Como é seu nome? Leon. Então, alguns vão segurar o fio como Leon, outros vão soltar como Mrs. Brown ou Mr. Brown. Excuse me, Mr. Brown, excuse me, Mrs. Brown. I really respect your university. Então, com licença. Esse campo das adequações, adequar-se, o corpo adequando a um espaço. Então, as máquinas de costura, elas trazem isso para o nosso corpo, para a nossa cultura. E eu me senti muito desconfortável chegando nessa cidade, quando ouvi um pouquinho dela e eu nem sei nada daqui. Então, excuse me, Mr. Brown, me desculpe, mas eu fiquei incomodado com essa história do algodão, né, que constrói também esses prédios, constrói essa história têxtil da cidade e como essa, o que chama, né, quando a gente está na escola, revolução industrial, e tudo isso está na prática, né, na memória dessa terra, nas relações das escravizações. E hoje mais cedo eu lembrava de alguns amigos e alguns relatos, e lembrei de uma amiga, e ela é americana, e ela contou uma história da família dela, desses campos do algodão e os campos das escravizações negras, né? E ela fala que o algodão, a imagem para ela do algodão, sempre foi um algodão vermelho por conta desse espinho, né? Você se machucar arrancando as flores do algodão, ou no caso, as histórias da avó dela, e esses campos que todos branquinhos, ou brown, porque tem alguns algodões que são brown, são marrom, mas ela via só esse campo do algodão vermelho por conta da história da família dela. E para nós, o algodão, ou para mim, ele chega por uma outra via. Então, essas relações, que quando a gente está nesse campo, Mr. Brown, Mrs. Brown, com esta roupa, a gente usa essas palavras também, né? O afeto com a terra e tudo mais. Um monte de palavras que cabem nesse campo universitário, mas que no dia a dia, se você está na aldeia ou na maloca, você não vai falar, estou com afeto pela terra, vou plantar uma abobrinha. Não, tipo, você só vive, você vai lá e planta. Então, acho que tem uma coisa para a gente olhar nessa ideia do tirar os sapatos, quem sabe. Bom, essa imagem, então, leva para esse campo do ateliê. E se a gente fala de artes visuais, para mim o ateliê sempre foi o ateliê de costura. A partir desse, também disso, trouxe um, hoje veio junto comigo esse aqui. Veio um algodão de Roraima, porque eu sempre ando com a semente do algodão, por ser um lugar para mim de base, de território e de relações também. Quando eu já troquei algodão com
pessoas de vários povos. Eu não sei se vocês têm uma semente de algodão dessa terra para trocar, mas eu costumo caminhar com a minha, né? Então, o algodão. Então, na próxima, quem sabe essa de uma ação decolonial, andar com semente no bolso. E o fuso, né? Que é o instrumento de fazer fio. Então, algumas pessoas plantam, outras rodam, outras tecem roupas, outras são escravizadas para plantar, e outras criam universidades a partir do algodão. I'm sorry, Mr. Brown, mas aí é essa imagem. E eu gostei muito, ecoando falas da Naine, eu queria tentar ouvir um pouco essa imagem, vamos ver, para trazer um pouco da história da arte daqui. E eu não sei nada dessa imagem, eu nem sei nem quem pintou, mas eu, quando entrei no site da Universidade Brown, tem uma parte que conta. Alguém sabe? Naine está perguntando se alguém sabe. E se puder abaixar um pouco a luz. Levanta o fio, vibra o fio. Não precisa apagar tudo, só um pouquinho. Isso. Bom, está no site da universidade de vocês. E conta, né? É a página que conta sobre a memória do algodão. Em determinado momento chega essa imagem. E aí eu fiz a minha cola aqui, porque nesse caso eu precisei fazer. Porque tem algumas palavras-chave, assim, e que a gente vai ecoar. Mas essa imagem, só para trazer uma data, que é 1758, e é um campo das comemorações, né, dessa pessoas de, como fala, Rhode Island, assim, pessoas de Rhode Island, então de encontro com colonos holandeses no Suriname. A imagem é, acho que o nome dela deve ser algo bem literal, assim, né? Celebrações com os colonos da Holanda nos campos do Suriname. E no textinho conta, e isso é um exercício que eu faço, até para a gente pensar o seguinte, as populações indígenas, e aí eu vou me sentar aqui na cadeira Mrs. Browns, vamos ver. Na história da arte, das populações indígenas, não era isso que foi feito, ou ainda é feito, imagens indígenas que chegam nos livros didáticos, ou em outro tempo, né, com debris, que a gente pôde ver numa das bibliotecas, né, ou né, os textos do Hans Staden, toda essa ideia do contato e imagens que vão, não são feitas por populações indígenas, mas que atravessam o campo da narração, uma tentativa de contar uma história. Aí, na verdade, quando eu achei essa imagem, ela me despertou isso, porque é a história da arte daqui, contando a história de quem são vocês. E daí eu falei, eu quero ver um pouco mais. E quando a Naine falava da cuia, eu lembrava da imagem onde as pessoas negras servem essas várias cuias, então. Uma ideia não de uma cuia onde vai ser dividida e você observa isso que é dividido, não, é a imagem da fartura, da celebração, a imagem da conquista, e a pessoa negra tem um tamanho reduzido, né, a proporção dela, as duas, né, mulheres que eu consigo ver, e há um vaso quebrado na sombra desta que serve. E a bebida, ela é partilhada nessa, talvez esse vinho, nesse movimento mais de baco, celebração, né, e taças quebradas da fartura. E aí são algumas coisas curiosas que essa imagem, na verdade, me traz. E elas não, ela está no campo que a gente fala, ou vem tentando trabalhar, que é o campo invisível das traduções. Para mim, eu estou chamando assim. Campo invisível das traduções. Campo invisível das traduções.
campo invisível das traduções. The invisible, sei lá o quê. Campo invisível das traduções. Que tá... Não está nos aparelhinhos aí da tradução. Está no campo invisível. Então, essa imagem de 1758, no Suriname, de algum modo vai conectar esse fio, o lugar de vocês aqui, com os nossos territórios indígenas. Porque nós, o Apixana de Roraima, a gente afirma um lugar brasileiro por conta dessas linhas... coloniais também que foram construídas e dividiram as nossas famílias. Então, muitos de nós vivem na Guiana, que em outro tempo era holandesa, e depois inglesa, e agora só Guiana. Mas o Suriname também. E muitas das nossas populações migraram para esses territórios em busca, no presente, né, em busca de trabalho. E para trazer dois exemplos, assim... E quando eu vejo essa fartura e essa comemoração, parece que é uma comemoração disso, né? Tipo, porque muito próximo dessa data são revoluções que nossos povos fizeram de luta e de carnificina, né? Existe uma revolta que se chama Revolta da Praia de Sangue, que junto da minha prima historiadora Rosiane Cadete, o Apixana, a gente vem tentando escrever, ela vem escrevendo sobre isso. E a gente vem tentando trabalhar isso na arte também, essas duas linguagens, para atravessar a academia ou outros campos, né? Que não só o acadêmico, essa bolha dos Mist Brown. E essas linhas que dividem, tem dois exemplos muito práticos. Aí a gente ouve ouro, ouro dos Yanomami, toda essa confusão. E isso é uma luta secular das extrações, e que iniciam também nesse período, não é só as questões têxteis ou do algodão, mas né, em 1940 tem relatos dos nossos próximos, dos nossos parentes tendo que ir a garimpo, tepequém, para morrer, basicamente é isso. No Suriname é a mesma coisa. O garimpo está lá rolando solto, garimpo de ouro. Então a gente ouve do garimpo em terra Yanomami, mas que é terrível, a gente tem que falar disso. Mas na história é isso. E essa fartura que comemora esses ouros simbólicos, né? Então, essas linhas, né, quando a gente volta na imagem da costura, para mim elas trazem isso, campos invisíveis. Eu acho bem estranho que tem um fogo pegando ali numa pessoa, não sei se vocês conseguem ver, mas e tem umas linhas aqui também, mas enfim, detalhes que podem ser observados por vocês. Talvez vocês tenham outra história dessa imagem, mas ela me remete a isso. Essa imagem, né, são alguns trabalhos que a gente tem feito, mas eu vou deixar essa pensando o Voropi e depois posso falar um pouco dos fusos. São outras imagens dos fusos, que nem esse que já tá aqui. Então, por que ele está fazendo isso? Por que ele está fazendo isso? E é isso, colocando peixe, é um peixe, né? Aí eu lembro disso agora também. Quando a gente pensa a história do algodão aqui, então a história de cada prego desse lugar, a gente lembra que há um rio aqui, e esse rio, ele também é escravizado, colonizado. Eu fiz a minha cola
porque estava ali no site, bem próximo dessa imagem. Contava do rio, que é o Blackstone River. E é bem perto daqui, Blackstone River. E assim, esse rio se conecta com a Inglaterra nessa Revolução Industrial e dessas comercializações, ou parar de enxergar que isso tem vida, que tem memória, que o fio fala, porque no ateliê de costura eu aprendi isso, que o fio fala. E às vezes eu falo isso para algumas crianças, as crianças perguntam, mas será que fala? Será que o fio fala? E eu falo, o fio fala. Minha mãe fala, assim minha avó me trouxe também. E o fio fala. É isso, gente. Eu vou passar para a Jamile, para a gente, a Naine, e a gente assim vai costurando essa conversa. Obrigada. Se puder voltar à luz, agradeço. Bom, se eu disse que a gente estava aqui para falar um pouquinho sobre nós, eu vou dizer uma coisa para vocês que é muito perceptível. É extremamente difícil quando a gente vem falar de coisas que não estão marcadas já dentro do nosso campo de conhecimento, porque é difícil fixar a atenção nesse tipo de informação, e aí, às vezes, a gente se cansa de ouvir, porque a gente também está com a prática de escuta bastante abalada, né, diante de tanta tecnologia. E é difícil também, eu dizia hoje, mais cedo, se colocar dentro desse contexto como agentes que vivem esses processos, né? E aí a gente se depara com mudanças que a gente precisa fazer em nós mesmos, né? Porque a gente vive esses processos, nós não estamos fora deles. E isso causa incômodo. E o incômodo, às vezes, faz a gente se levantar e ir embora. Ou faz a gente ficar aqui, mas ficar já se remexendo na cadeira, porque o nosso lugar de privilégio é muito complicado. E eu estou falando o nosso, porque eu tenho o privilégio de estar aqui com vocês hoje. Enquanto existirem lugares de privilégios, existem as desigualdades. E isso causa, obviamente, incômodo quando a gente começa a pensar sobre isso. Que a gente está falando de descolonizar, mas a gente também faz parte desse processo de maneira que somos agentes ativos ou inativos dentro desse contexto de informação. Então, tudo que a gente sabe, talvez hoje, possa ser desmontado numa noite de sono. E aí eu faço essa brincadeira da noite de sono, que alguém de vocês pode dormir hoje ou não dormir. E aí vocês contem para a Leila vir me contar, porque desde a primeira visita eu venho pedindo e venho recebendo os feedbacks, e tem gente que veio e falou, eu dormi muito bem, há muito tempo eu não sonhava. Olha só, né? Tem gente que não sonha à noite, eu sonho todo dia. Porque o sonho, para mim, também é um outro campo de realidade. Ele me conta coisas. Eu não sonho simplesmente porque eu sonho. Eu sonho porque ele traz aí uma série de informações. Então, vocês contem depois para a professora Leila como foi a noite de vocês. Porque o que mexe com a gente, mexe com tudo. Mexe com as estruturas. Mexe com a forma como amanhã vocês vão chegar aqui. Então, eu vou jogar para vocês de novo. Se eu falei que a gente vai, não veio falar da gente, e vim falar da gente, eu queria saber o que, que a gente está fazendo aqui em Brown. Como é que está a nossa atuação? O que eu estou sonhando para quem é estudante? Vamos falar de pesquisador para pesquisador? Assim, o que, que a gente está fazendo?
¿Quieres saber lo que estamos haciendo aquí? Bueno, lo que estoy haciendo aquí con ustedes es escuchar, más que nada, y seguir mi práctica de escuchar bien, como una práctica crítica que tengo, para una manera de aprender. Bueno, soy profesora también, entonces también pienso que este espacio es plataforma para ligarnos más, conocernos más, profundizar conversación, diálogo. Lá no começo eu disse que a gente não chegou ao copo vazio aqui, né? E é sobre isso que eu tô falando. A gente também não está trazendo fórmula de bem viver para ninguém. A gente está dizendo que nossos copos estão aqui tentando se equilibrar entre os conhecimentos e os mundos. É isso que os povos indígenas no Brasil fazem. Tentam se equilibrar o tempo todo para que esse copo não se encha de outras coisas e a gente largue para trás o que é essencial, né? Como lá no livrinho. Então, eu gostaria de chamar outra pessoa para dizer o que a gente está fazendo aqui? Como é que está o copo de vocês? Eu vou levantar. Se quiser falar e ficar com vergonha, aperta o fio e fala. Alguém? Estou aprendendo. Você está aprendendo? Acho que você fez assim. Por, não, eu estou sempre mexendo o braço. Conta mais sobre isso. Como é que é esse copo italiano se movimentando? É bem emocional. Extravasa muito. Tem muito pouco a ver com a cultura em que agora eu me situo. Há mais de 50 anos que é a cultura anglo-americana. Nessa passagem por aqui, alguém falou que aqui é o lugar que não tem cultura? Mas que a gente reparou que tem muitas culturas, né? E aí a gente veio ainda mastigando isso, tá anotado, para quando chegar no Brasil falar, não, vamos ter que sentar um dia e fazer uma conversa sobre a fala do lugar que não tem cultura, mas tem muitas culturas. Quem mais? Alguém mais? Como é que tá o trabalho de vocês aqui? O que esse decolonial vai mudar ou não muda nada? Para onde é que vai? Para onde é que vai caminhar isso? Essa ecocrítica vai caminhar para onde? Por quê? Estava dizendo David, que é o teu nome? Manuel, perdão. Que é uma búsqueda. Eu acho que lo decía Mary Pratt, que estuvo acá também, que lo de colonial não existe, nadie ha vivido de colonialmente, sino que é um futuro por venir. Que podríamos pensarlo juntos a través de la escucha, de saber oír, de aprender de los otros, pero nadie, yo creo que nadie sabe cómo se ve eso. Es un ejercicio conjunto, creería yo. Y tampoco estoy seguro de lo que estoy diciendo. Yo estaba hablando un poco con Anaí, con Jamile hoy, sobre el concepto de colonial, ¿no? E a gente estava conversando sobre o fato de é um processo, é uma forma de estar no mundo que implica um processo, que é essa questão que o Felipe estava dizendo, de tentar sempre, sei lá, questionar, talvez, né, questionar a si mesmo e os próprios conhecimentos. Onde se interfere na estrutura? Eu perguntei, mas aí vocês respondem, eu vou dizer. Eu fiz um trabalho no museu, uma consultoria, em que eles perguntaram, vocês querem que tirem tudo? Né? Porque tinha muitas coisas colonizadoras. Eu falei, eu não quero que tire nada, não mude nem a cor e deixe a cadeira do Dom Pedro ali. Porque eu não posso apagar essa memória. Eu não devo apagar essa memória. Porque ela mostra que as coisas chegaram até aqui. Eu quero entrar nesse lugar. E eu preciso entrar nesse lugar contando outras histórias. Mas isso tem que estar lá. Porque eu não posso apagar isso. Como é que eu vou fazer um comparativo de histórias se eu quero apagar algo? A gente não pode apagar. E aí eu pergunto isso, né? Como é que a gente entra aqui, então? Entra dentro dessa estrutura? Ele falou, né, do algodão, da escravidão. Cadê essas pessoas aqui? Cadê essa história aqui? Ela é contada? Ela é vista?
Pode falar. Mais ou menos? Conta pra gente como que é esse mais ou menos. Eu tenho que falar pro microfone para ela poder traduzir para inglês. Eu queria falar outra coisa. Posso falar? O que quiser. Porque eu estou muito feliz de estar com vocês aqui hoje, porque aqui eu acho que foi um centro de resistência os últimos 4 anos de pesadelo, e nós conseguimos fazer muita coisa nessa universidade. Nós iniciamos aqui movimento nacional, internacional, contra o golpe, contra a situação, e estamos muito emocionados com a sua presença aqui, porque você representa, ao meu ver, uma vanguarda muito importante na reconstrução da democracia no Brasil. Eu nunca podia imaginar que Sônia Guajajara seria ministra de... Estou chorando falando isso, não? Ou de ver outras pessoas assumindo o papel que jamais podia ser imaginado. Então, hoje para mim é um dia de celebração e de consciente de que só 49% da população brasileira, infelizmente, votaram para o outro lado. Então, a gente tem muito trabalho para fazer. Somos apenas 51%. Esse 51% é meio complicado. Então, quero te agradecer pela sua presença aqui. Bom, primeiro eu que vou agradecer vocês por estarem aqui, né? E eu estou cuidando do relógio porque, gente, a gente tem um hábito na aldeia de começar a falar e não parar. A conversa nunca acaba. Acaba quando as pessoas começam a ir embora, se elas são autorizadas a ir embora. E aí vai a noite inteira, e aí aqui a gente já ia começar a cantar, dançar e tal. E a conversa continuar, mas eu vou fazer um adendo ao que você disse, porque sim, é um momento muito importante no Brasil. Nós nunca tivemos um Ministério dos Povos Indígenas. E a gente sabe que isso é uma conquista do movimento feito por indígenas. Né? Obviamente com seus aliados, pessoas não indígenas, que aderem a esse pensamento decolonial. E aí eu disse que eu nunca vi na prática, né? Tá, tem um exagero? Tem, né? Mas a gente tem que exagerar para valorizar, né? É muito importante. É muito importante porque estão surgindo críticas com relação aos Yanomami, de que estão há anos nessa situação. E o Lula já foi presidente. Mas o que muda agora? Muda que é o que a gente fala do índio no poder. No poder falar, né? No poder fazer aliança política, no poder criar estratégias, no poder vir à universidade, aprender como os processos acontecem e usar isso em favor do próprio indígena. Hoje, o nosso representante jurídico é Luiz Eloy Terena, o indígena Terena. Nos últimos anos, o Luiz Eloy foi quem moveu todos os processos em companhia de outros, né? Para movimentar as questões indígenas, todas elas. Ele se apropriou do conhecimento jurídico, acadêmico. Ele esteve em Harvard esse tempo atrás, né? Para fazer isso. Então, o que a gente está falando? Da importância desse lugar. Só que esse lugar precisa ser muito mais do que importante, porque eu vou dar um dado muito triste. Falava com a professora. Entrar parece que está sendo a coisa mais fácil, mas sair e sobreviver às universidades é muito difícil. O índice de suicídio de indígenas que vão das aldeias para as universidades é dramático, porque existe o racismo estrutural, existe a negação da presença dessas pessoas, existe o caos, existe a falta de dinheiro para ter o sapato que o Gustavo tira, e eu não tirei porque eu tô com frio, e lá naquele dia eu tirei porque eu vim com um sapato que está rasgando, e eu vi só aqui que ele está rasgando, então eu tô preservando o meu sapato. Para muitos indígenas que já não têm a experiência que eu tenho, isso é muito triste. Eles não querem chegar na universidade com o sapato rasgando. Porque com certeza isso é motivo de chacota, de menosprezo. Lá na outra universidade que estivemos, ontem, Johns Hopkins. Em Hopkins, entrou uma discussão do bem viver. O que paga, o que não paga, e aí alguém falou que dormir era algo bom que não precisa pagar. Aí a outra pessoa falou, não, porque precisa ter uma cama boa. Aí um menino de origem indiana disse, não, mas a minha família dorme no chão e a gente vive muito bem. São as relações de mundo. E como a gente vê o mundo do outro, né? Então, assim, as relações que se constroem aqui, elas precisam impactar aqui.
de todo mundo, porque não adianta eu colocar o indígena dentro da universidade e levar ele à morte, porque o sistema não absorve a pessoa que ele é. Tivemos um caso agora, no último mês, da UNB, de um rapaz da região amazônica que morreu. E existe sempre essa preocupação quando você manda seu filho. E tem muitos pais que vão buscar seus filhos nas universidades. Porque além da violência externa, existe uma violência interna muito grande. Então é isso, assim, a gente acredita que pode fazer essa reconstrução, que os nossos corpos são capazes de frequentar os lugares, mas não de esvaziar nossos corpos. E copos, né? Então aí eu vou chamar a Jamile para falar um pouquinho. E eu sempre falo para a Jamile: Jamile, fala da sua experiência, como essa pessoa que está no trânsito, mas como uma mulher da região amazônica, que a Amazônia é o pulmão do mundo, né? E é o pulmão do marketing também, né? Tudo é Amazônia. Eu trabalhei num espetáculo agora lá em São Paulo, se eu achar alguma imagem eu mostro, que era isso, né? Chama o público pela Amazônia, mas na realidade a gente está falando dos meninos que moram na periferia de São Paulo. Então eu vou convidar a Jamile para falar. O que a gente está fazendo aqui hoje, né? Em certa medida é pensar se esses fios nos conectam ou se eles nos separam. Será que um termo como ecocrítica nos conecta ou nos separa? Será que um termo como decolonialidade nos conecta ou nos separa? Ou será que eles estão circulando de modo a repor a mesma lógica extrativa que persiste, a mesma lógica produtivista que persiste e da qual a gente depende? Será que a gente depende para construir conhecimento? Em que medida a gente negocia espaços de fala, espaços de criação, espaços de crítica, sem ser capturados por termos, conceitos, títulos, credenciais? Estou aqui ao lado do Manuel, conterrâneo, ecoando, né, construindo ecocrítica no outro sentido também, no sentido do eco, com Gustavo, com Naime, e tentando habitar espaços de desconforto até, e de me ir além do título e além da posição acadêmica para pensar na fronteira entre o pessoal, o político, de onde eu venho, como uma pessoa que nasceu e cresceu em Belém, com o tempo percebendo que as aspirações à branquitude daquela classe média, daquela burguesia de Belém, talvez o Manuel possa somar nisso, né, também, eram indissociáveis dos projetos de desenvolvimento para aquela região. A Naine falava de como a naturalização de tudo vai tornando a natureza abstrata, né? Como é que essa a naturalização também desses grandes projetos desenvolvimentistas para a Amazônia, ela vai repondo a cisão entre natureza de um lado, cultura de outro, e como é que esses conflitos de terra também vão sendo gerados por essa aspiração à branquitude, né? E que acaba criando atmosferas do que é adequado ou do que é inadequado, né? De como acessar espaços de poder, de prestígio. Fala-se muito em Amazônia agora, eu observo também claramente a Amazônia virando um tópico da moda, talvez, né? Mais uma dessas áreas, objetos, e é muito estranho observar essa percepção pública homogeneizante de algo tão complexo, heterogêneo, e como essa homogeneização produz também novas hierarquizações de conhecimento. É curioso também observar, e eu
conversava sobre isso, acho que com a Andressa hoje, sobre como muitas vezes o conhecimento desenvolvido nas universidades brasileiras acaba não circulando em espaços anglófonos, e a revisão bibliográfica do que seria a literatura pertinente, relevante sobre um determinado assunto, abarca as publicações feitas em língua inglesa, sobretudo nos Estados Unidos, mas não leva tanto em consideração o que está sendo feito nas universidades no Brasil e em outros espaços. Então, em que medida a gente consegue criar condições mais horizontais de circulação de conhecimento, né? Eu acho que parte dessa conversa é tocar nesses pontos difíceis. Não há resposta fácil. Cada um faz o que é possível dentro do tempo de que dispõe e da energia de que dispõe. E o meu encontro com Naine, Gustavo, vem muito no sentido de pensar como é que a gente se desarma, como é que a gente se abre para reeducar os sentidos, as práticas de sentido, para além desses lugares conceituais que às vezes acabam se tornando confortáveis ou fazem sentido para uma chamada para publicação, ou fazem sentido como conceitos agregadores, decolonialidade, humanidades ambientais, que é a posição disciplinar na qual eu me situo agora, e que, na verdade, tenta conectar esferas da vida que os povos indígenas e outros povos tradicionais nunca separaram, né? A gente vem conversando sobre como a saúde mental não está separada das práticas agrícolas, ou como a educação não está separada do que se entende como arte, as humanidades ambientais tentando juntar as ciências naturais e as ciências humanas. Bom, talvez essa separação em si nunca tenha existido, só que a história das ciências acabou nos disciplinando, nos domesticando a nossa sensibilidade de maneira a nos fazer naturalizar essas fronteiras, essas linhas. E aí eu volto para a questão, né? Essas linhas, esses fios, eles nos conectam ou nos separam? Esses conceitos, decolonialidade, ecocrítica, eles nos conectam ou nos separam? Bom, aí, se eu faço uma conexão maior aqui pensando na Jamile, a gente vai falar também do universo feminino e não do feminismo, porque eu não coloco como um lugar de fala feminismo, e sim o feminino que vem das mulheres e dos homens, né? Porque homens também têm. Só que isso também é tudo muito abafado e muito trazido para um outro campo de vida, né? E a gente tem atuado muito, eu acho, pensando também nesse feminino, mas o quanto isso é violento, a presença de mulheres em muitos lugares, ou a ausência, né? Como um lugar de fala mesmo, e um lugar potente de fala. E aí a grande felicidade, eu acho que eu tenho tido o prazer de ver, é a ascensão de mulheres indígenas no nosso cenário brasileiro. A ascensão de mulheres negras no nosso cenário brasileiro, e a ascensão também de mulheres brancas, porque em escalas e proporções diferentes a violência contra a mulher é muito grande. E esse universo feminino, no caso das indígenas, é o que move toda uma comunidade, porque todo o aprendizado, na sua grande parte, é feito pelas nossas mães, pelas nossas avós, né? Então, se uma tomba, outras tombam juntos também, né? Juntas também. E aí, como eu falei do Amazonias, eu separei ali, né? Pedi para o Gustavo colocar, só para mostrar para vocês um pouquinho esse trabalho, porque daí é um trabalho de arte, eu vou só contar um pouquinho. É um projeto social do SESC, que é o Serviço de Comércio de São Paulo. Eles mantêm grandes estruturas comerciais e de
de escoamento cultural. Por muito tempo, em alguns lugares, o SESC, na realidade, fez a manutenção, né, de espaços. Esse projeto foi feito no ano passado. Eu acho que ele tem áudio, né? É só um teaser. Mas para contar para vocês isso, a gente não está desconectado. O mote era Amazônias, mas eram 30 jovens da periferia de São Paulo, mais profissionais do Brasil todo. E a gente fez uma força-tarefa de inteligência coletiva, vamos usar um termo, né? Vamos para os termos. Para que o espetáculo acontecesse, ele encerrou agora e foi muito legal. Se tiver como colocar com áudio, lá desde o... Tem áudio lá? Quer do começo? Um pouquinho a luz. Livra das coisas que não mudam curar. Esses meus olhos não querem mais ver os dias assim iguais. Me faz curar o cair. Pra dentro da noite que sei que sou, para que tudo mude curar, para que eu volte a crer, gosto pela vida curar. Cidade mata, mata cidade. Cidade mata, mata cidade. Cidade mata, mata cidade. Cidade mata, mata cidade. Nos Amazonias, a gente fez um encontro também, pensando os sons, os ecos, para pensar Amazônias no plural. A gente discutiu muito isso com Naine, vem discutindo com Jamile, mas teve esse convite da Maria Thaís, que é diretora, né, e trabalharam muito próximas, né, nessa concepção. Menos luz, hein? Pode deixar menos luz. Mata cidade, cidade mata. E ouvir os sons, esses ecos de Amazonias, o convite de pensar que som de Amazônia, que nem esses fios que chegam até aqui, pensar essa terra, esse pulmão do mundo, ou coração, ou pé, ou mão, como pensar essa Amazônia a partir daqui? E uma coisa que a gente esquece é isso. Esquece de ver o rio que está aqui, ouvir essa história, esse bioma também, a história daqui, ou a história de onde você vem, de onde você se deslocou. A gente esquece desses sons. A gente esquece desse som. A gente esquece desse Blackstone River, Blackstone River. E o pássaro não canta à noite, o pássaro não canta à noite. Mas que som essa terra tem? Mas que som essa terra tem? Mas que som essa terra tem? E respirar o som do rio, respirar o som do rio, respirar o som do fio, respirar o som do fio.
Ecocrítica, ecocrítica. Ecoar sons de hoje. Ecoar sons de ontem e hoje. E do adequar-se. Só queria terminar falando adequar-se, porque a todo momento a gente adequa o nosso corpo para transitar no mundo. Então, se mexer dessas cadeiras é importante, toda cadeira, seja a cadeira da costura ou a cadeira acadêmica ou qualquer outra cadeira, seja uma cadeira que você ocupa, né? Mudar essas formas de sentar também, talvez tirar a cadeira, né? Obrigada.